Após investigação, Globo fará Matheus devolver o prêmio do BBB 24 e ele perderá o posto de segundo lugar. Meus nobres, a situação do Matheus do BBB 24 não está legal. A questão, meus nobres, é que vocês lembram da cota que ele simplesmente, no ano de 2014, ele fraudou a questão de cotas, alegando ser pessoa preta para adentrar numa universidade federal? Então, o problema é que, em evidência, e tendo aí o título de o segundo lugar do BBB 24, comentaristas estão questionando o fato do Ministério Público aceitar, gente, irá investigar toda essa situação. Com isso, a gente sabe que um dos maiores comentaristas de reality shows e do mundo dos famosos é Chico Barney. E Chico Barney estava até questionando sobre a suspensão do segundo lugar do Matheus no BBB. Porque, diante do agravante, Chico Barney ele fala que a TV é um espelho do mundo. Ou seja, um cara que estava em muita evidência, tipo, vai gerar o quê? Uma reação na própria sociedade. Então seria interessante ele ser penalizado. Abre aspas, sabe, cara, caçar a premiação dele. Ou seja, Chico Barney acha necessário, tipo, o Matheus ser penalizado, uma vez que o Ministério Público está investigando toda essa questão de fraude de cotas. Matheus devolvendo todo esse valor, Chico Barney também acredita que todo esse valor deveria ser investido em algum tipo de projeto, em algum tipo de área como arte, educação, coisas do tipo. Finalizando dizendo que a postura do Matheus está sendo uma postura muito equivocada ou até mesmo descompostura. Ele utilizou essa expressão citando o nome do Matheus. Que situação complicada. Qual é a sua opinião sobre isso? Pode deixar aqui embaixo nos comentários. Marque a gente lá nos stories, por favor. E nós iremos responder vocês. Por favor, bate um papo com a gente no direct. Nós amamos conversar com vocês.